shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Thank you.
tão necessitados, também por todas as famílias que perderam seus entes queridos. E rezemos agora pedindo a misericórdia divina, meditando sobre a morte de Jesus na cruz. Eterno Pai, eu vos ofereço corpo e sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tenha misericórdia de nós, Deus do mundo.